saindo ali da curva dela. Aí, ó. Como que é o bagulho aqui? O bagulho é doido. Tem carro de todo tipo aqui. A maioria é caminhonete traçada, né? Moto. Pra aguentar o tranco aqui. Ó, tem estrada pra cá, ó. PC lá em cima. Aqui vai lá pro outro local. E aqui é o Baixadão. Olha que bonito aqui, ó. Pra todo lado que você vê tem gente bateando, fazendo régua, macetando pedra. Isso é pra fazer teste. Uma coisa eu falo, não se iluda com esse negócio de bateinha, essas calinhas aí que você vê na internet aí você vê aí essas calinhas, nego, né, oferecendo. Isso lá pega, algum local pega, mas aqui não pega não. Porque o serviço é bruto. Aqui sai da... Onde é o outro local na serra? No outro garimpo. Aqui nós vamos descer a serrona. Todo local aqui que você vê uma fitinha, barranca, é tudo marcado, ó. Já tem dono. Ela chega, marca aqui, ó. Quando tem essas fitas aí, você já não pode mexer, ó. Ó. Vamos descendo a serra aos poucos agora. Aqui já é descida. Parece que não, mas é um descidão. Se o cara errar aqui no buraco desse aqui, ele tá feio. Agora a gente vai pra cidade fazer um rango, depois cai pra selva de novo, pro mato. Tá só descendo, faz hora já. Aqui é um açude, estão aproveitando essa água aqui, ó, para moinho. E aqui é uma terra que fizeram para passar aqui, porque se não tivesse aterrado aqui, não passava não. Macetando aqui uma pedra-ferra aqui, moçada, ó. Já vai sair, não pode perder nada. Ela voa, viu? Esse aqui é de longe, não é daqui da região não, viu? Mas isso aqui é pegado, essas buchas aqui no aparelho, na GPX. Sem o aparelho você não pega esse tipo de material. Aqui é ouro fino, só ouro em pó. Ouro e pepita aqui dá uns 40 km da sua.
Pô, homem de sorte, tá louco. Vamos macetar o trem aqui pra ver o amarelinho, né? Bem de boa aqui, porque esse troço redondo, se você balangar com força, ele vai dar fora. Então tem que ser bem na maciota. Agora vamos ver aqui. É, aqui é ao vivo e a cor esquadriano, gente. Aqui não é nada, é boro mesmo. Moçada, eu vou mostrar aqui um ouro aqui ajuntado no maçarico. É assim, essa paçoca, ó. Depois que vai derreter, ó. Eles ajuntam tudo no maçarico, ó. Ó o metal. Aí, pra vender, o cara vai derreter lá. Ó o barulho. Aí, esse aqui é do meu amigo aí. Beleza. Esse Ceará aqui que eu falei que ia voltar lá de, com o jumento, mas não vai mais não, né? Não, vou voltar de Camaro mesmo. Vou voltar de Camaro mesmo, né? Aí sim. Aí sim. Botei fé. Bacana, né, cara? Aí, valeu, aí, né? Tá bonito aí. Você tá juntando faz dia já, né, cara? É, 3 dias só de serviço. E é ouro. É um ouro bom, né, cara? É um ouro bom. Na hora que queimar, derreter, vai ficar amarelinho. É sim. Vai dar um filé. Tempo bom aí. Valeu, Ceará. Obrigado aí, hein? Valeu. O preço dele, 68, teor 68. Aqui, vendido, na rua aqui, R$103,36. Um ouro melhorzinho um pouco. Isso aqui já é fundido, não é pepita, tá? Fundido. Isso aqui já é um ouro melhor. Teor 73, R$111 o grama. Não é a pepita não, 101 grama. Isso aqui eu acho que dá 12 gramas. 0,75 é o teor desse daqui. Um pouquinho melhor do que aquele lá. É, a qualidade do ouro. Todos esses ouros aqui, é, na mesma região. Só muda às vezes 1 metro, ou 2 ou 3. É em cima da serra. Afloramento de ouro. É 0,75 é o teor dele, 75. R$114 o grama. É, esse daqui, o teor 85. Teor 85. Já coloquei na tabela de melhorando o ouro. Já é um ouro mais dourado, mais bacana, ó. Esse daqui R$129 aqui no local. Teor 93. Isso aqui é um ótimo teor. Esse é o teor 93. Tem uma balança para medir teor de ouro mais puro. É medido pela balança. 93, tem um pouquinho aqui na hora de fundir, tem um líquido lá, ou senão um pozinho, ele dá. Então tá aqui, 93, 93. Teor 93, R$141 o grama, isso aqui deve dar umas 10 gramas. R$141,36. Aqui o melhor teor de ouro que deu por enquanto aqui nessa região. Outro buraco. Aqui vai cada local um teor diferente. Aqui já é um ouro 94. Muito bom esse ouro. Já parecido com o ouro de Ponte Lacerda já.
R$ 142 o gramas e 88 centavos. É o melhor ouro encontrado aqui na região que eu estou. Pessoal, até o próximo vídeo aí. Não se esqueça de se inscrever no canal do Adriano. Obrigado aí por participar do canal aí. O que tiver de novidade aqui eu estou passando para vocês. E tudo que aparecer de... Tudo que aparecer aí de garimpo, ouro aqui, o que eu puder filmar, eu estou enviando para vocês aí, tá bom? Até a próxima aí. E lasque o dedo no joinha. Ajuda aí. Um abraço.